Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4, seu canal de caminhonetes do YouTube. Tudo sobre o mundo 4x4, de manutenção, revisão, peças e serviços. Tudo que você precisa saber para dar o melhor tratamento para o seu 4x4 é aqui neste canal. Portanto, para não perder nenhum detalhe, se inscreva agora! Se inscreveu? Muito bem, bom garoto. Não custa nada. E você vai ficar perito em 4x4 no uso, manuseio, beleza? Tamo junto. Vamos lá, falar de Garbosa, ou melhor, Garbosa não, Garbosa! Então, Garbosa... Só tem uma. Vamos falar do modelo Garboso. Vídeo duplo de modelo Garboso. Começando por esta aqui, ó. Moçada, fica top, né? Quando o serviço é feito no cavalete, não fica? As quatro rodas no chão. Me lembro daquelas corridas de rally. À noite, quando aqueles carros de rally faz a manutenção, os mecânicos tiram as quatro rodas e levanta assim, ó. Ficou invocado, né? Eu não podia deixar de filmar isso aí, tinha que filmar. Tá vendo aí, moçada? Serviço de freio completo das quatro rodas. Antes que algum Zé Frizinho venha com a saia na cabeça reivindicar, vamos lá. Essa caminhonete aqui, ela apareceu num vídeo plantão, esse plantão aqui, ó, que eu mostro que a real necessidade de limpeza do sistema de freio, mesmo que não troque. Esta caminhonete, esta aqui em especial, a gente tinha tirado desse lado, a fibra da sapata estava boa, mas estava suja, a gente lavou para montar, certo? Muito bem. Quando tirou do outro lado para fazer o serviço, tinha estourado o burrinho, aí melou tudo a sapata. Portanto, tivemos que trocar a sapata. Não porque a fibra estava fina, e sim porque o burrinho de freio ou o cilindro de roda estourou, certo? Muito bem. Então, foi trocado o freio das quatro rodas na traseira, não por desgaste, e sim por problema no cilindro. E a gente colocou cilindro Bosch, moçada. Cilindro Bosch. Sapata, vocês já sabem, é MG Freio que a gente usa aqui na Águia Automecânica, certo? O protocolo AG aqui foi executado de maneira categórica, com maestria, com perícia, com qualidade, com zelo e segurança. Afinal, estamos falando de sistema de freios. E quem será que foi o mecânico que fez isso? Quem? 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 Cadê ele? Quem? Quem? Ele mesmo. O Musso. Muso, firmei Muso. Tá aqui na batalha aqui. Olha, moçada, olha a nossa chave style, moçada. Nossa chave style de cubo de Garbosa aí, ó. O Zeba pega e mete a talhadeira na chave, tá vendo? E aqui não, moçada, aqui nós temos uma chave específica. E olha lá no detalhe, olha lá. Graxa azul. Na dianteira ficou preciso trocar o disco, certo? Disco, engraxou os cubos, aí você engraxa os cubos. Vai ser trocada a pastilha. Ah, moçada, em detalhe, as pinças foram feitas troca do reparo das pinças. Olha aqui, olha o cubo aqui do outro lado montado, certo? Com a graxa azul, pronto para voltar pro carro. E aqui a pinça de freio, ó. Pinça de freio com reparo novo. Olha os restos mortais do reparo aqui, ó.
borrachinha, cilindro. Foi trocado o reparo da pinça aqui da Garbosa. Nossa, dois reparos da pinça. Beleza? Então tá ali, ó. Essa Garbosa fazendo freio, certo? E esse lado aqui também, essa vai ser lavado o espelho, vai dar aquele talento ainda, moçada. Aqui tem todo um procedimento aqui de pra gente montar. Você já conhece o protocolo Águia, né? A traseira tá pronta, certo? Olha, como vocês viram, foi preciso trocar o cilindro, dois cilindros novos, sapata de freio MG Freios e no estale, certo? Muito bem. Essa caminhonete aqui, fazendo serviço de freio, eu falei que ia ser duplo, né? Aquela outra azulzinha, vamos fazer uma revisão nela, trocar alguns serviços, fazer alguns serviços avulsos nela. Então daqui a pouco a gente acompanha o serviço daquela caminhonete. Não, sabe uma coisa? Aquela caminhonete lá vai trocar correia dentada. Aquela vai trocar correia dentada. Acho que vou fazer um vídeo só dela, né? Vou fazer esse vídeo aqui dessa, desse sistema de freio, dessa Garbosa aqui. Eu não comecei do comecinho, né? Eu não gosto de fazer esses vídeos que não tem um começo, meio e fim. Mas vamos lá. Então vai ser vídeo duplo mesmo. Vai ser essa aqui, mais uma geral nesse freio, mais digamos, um vídeo panorâmico do que foi feito nessa verde aqui. E a outra a gente pega do começo do serviço, beleza? Então é isso aí. Vamos lá então, moçada. Garra na orelha do like. Vídeo duplo de Garbosa. Aí, ó, a Garbosa, o modelo Garboso, incrivelmente azul. Com ele mesmo, moçada. Filho de Dona Salete. Aí, moçada, esse menino, olha aí, mostra aí, chinês, a ferramenta. Olha aí, moçada, a ferramenta saca a polia, tá vendo? Sacou a polia. Com ferramenta fica fácil de trabalhar, moçada, dá uma olhada aí, ó, ferramental. Este é o menino chinês. Aí, moçada, correia dentada da Garbosa, certo? Tem um ponto aqui, ó, um ponto aqui. Tem um ponto aqui e um ponto lá no virabrequinho, ó. Em cima aí, ó. Olha ele no meio aí. Em cima. E como vocês estão vendo, ó, vazando no retentor dianteiro do virabrequinho e no do comando de válvula. Olha o vazamento aqui, ó. Entendeu? Entendestes? Então tá aqui, moçada. Como eu falei pra vocês, vídeo duplo de Hilux Garbosa. Começamos com o freio daquela ali, estamos agora aqui com a troca da correia dentada, troca de amortecedores, coxim e mais alguns serviços nessa Garbosa incrivelmente azul. Moçada, a Águia Automecânica está se transformando no santuário dessas Garbosas do Brasil, varonil, moçada. Sensacional, não é mesmo? Sensacional. E olha que interessante, essa Garbosa está na posição Oscar Goes To. Mas não tá no alto a caminhonete. Então daqui a pouco a gente tira a foto dela. Aquela foto ganhadora de melhor fotografia, né? And the Oscar Best Pictures goes to... É isso aí, moçada. Quem que gosta aí do meme do Oscar aí, fala aí. Oscar no comentário. Olha aí, moçada. E como vocês estão perceberam, é preciso fazer a remoção da frente total do motor, tá? Radiador... Correias externas. Daquele talento na caminhonete, ó, tá vendo? Aí você já conhece o protocolo Águia. Vamos dar um talento geral aqui nessas peças. Combinado, moçada? Então é isso aí. Vídeo duplo de Garbosa. Netão! O KM dessa Garbosa azul aí, Netão? Aí, ó. 340.700 km. 340.700 km, beleza? Então é isso, moçada. Vídeo duplo dessas Garbosas. Olha aqui as duas branquinhas aqui, ó. Olha as duas branquinhas aí. A minha e a do Spitzera, certo? A do Spitzera é revitalização. Ela vai vir junto com a do Dirceu. Dá uma olhada na do Dirceu. Como que tá ficando bonita essa caminhonete, moçada.
Olha como que ficou style esse pneuzão aí. Olha só. Olha essa frente que o Flashneg montou, moça. O que, que é isso, moça? Ficou top demais essa caminhonete aqui. O samurai do BDA. Ele mesmo, filho de Dona Salente. Moça, dá uma olhada aí. Ele desmontou aqui a corredentada agora. Desmontou ela fora, certo? Já tirou a tampa de válvulas para fazer o serviço aqui de tampa de válvulas. Este é o menino chinês. E aqui é o seguinte, menino chinês. Conta aí para nós, menino chinês. Tá vendo esses guias aqui, moçada? Uns guias que tem aqui, ó. Um guia aqui e um guia aqui. Ó. Tá vendo? Um guia. Tava sem. O Zeba montou o cabeçote sem os guias da igrejinha do comando ali. Aí tava vazando. Aí o menino chinês foi lá e fez os guias. Porque se não fizer os guias, moçada. Tá vendo, ó? Ó a diferença aqui, ó. Esse. Tem a lojinha do guia aí, tá vendo? Ó, a lojinha do guia bem aqui, ó. Olha a diferença, ó. Ó, a lojinha do guia aqui. Em cima. Aí embaixo não tem, ó. Tá vendo? Ó. Só o passagem de parafuso, certo? Deixa eu segurar com a mão aqui, aí. Vamos lá, ó. Aqui, ó. Só a passagem do parafuso aqui. E aqui, ó, a lojinha do guia. Vou mostrar pra vocês com a ponta da faca, ó. O alojamento do guia, moçada. Esse rebaixo aqui, ó. Ó, bem na ponta da faca aqui, ó. E esse não tem, ó. Aí o guia é essa tubinho aqui, ó. Esse é o guia. O Zeba! Montou 100. Quando monta 100... O retentor, nesse tipo de sistema com engrejinha aqui, fica bambo. Fica descentralo. Aí vaza. Aí o menino chinês, filho de Dona Salete, foi lá e deu talento e fez uns guias. China, dessa vez você superou mesmo, hein, cara? Agora você foi samurai mesmo, hein? Você foi o super saiyajin agora, hein, China? Rapaz, serviço top gun mesmo.
Aí vocês acompanharam o menino samurai dando aquele talento na correia dentada ali, moçada. Railuquinha azul, garbozinha azul, 340 mil. Show de bola, né? Vamos fazer o seguinte. Esses dois garbosa vai ter um vídeo top, né? Então vai ser o vídeo de sabadão. É isso mesmo. Vamos transformar nesse vídeo de duas garbosa no vídeo de sabadão. Portanto, daqui a pouco as perguntas e respostas do BDA. Pergunte ao mecânico Netão! Aquele detalhe que faz toda a diferença no protocolo Águia. Olha aí, ó. Menino chinês pintou a tampa da correia dentada aí, moçada, que vai atrás dessa polia. Polia do comando de válvulas. Sensacional, né? Sensacional, não é mesmo? E protocolo Águia. Moçada, olha aqui, ó. Os coxins dessa garbosa foram trocados. Será que estavam na hora de trocar? Olha lá. Rompidos, moçada. Rompidos. Olha aí. Beleza? Então foi trocado o coxinho. Vocês viram lavando as polias. Vocês viram o clipezinho lavando as polias. Agora tá aqui, ó, pintadinhas. Prontas para voltarem pro carro. Serviço que vocês conhecem já do protocolo Águia. Show de bola, não? Show de bola. Netão, que marca que é esse coxinho aí, Netão? A marca dele é... O Samurai do BDA. Olha, moçada, menino chinês tá lubrificando os cubos, né? Engraçando os cubos dessa railuquinha azul. Tá vendo? E aí trocamos os discos, moçada. Precisou dos discos. Tava só no ferro, não tinha mais nada. Aí tava pintado de preto, a gente deixou, pintou novamente de preto aqui, beleza? Pra dar aquele talento. E o menino chinês vai dar mais um talento que vai fazer, menino chinês. Olha lá, moçada, capricho. Este é o filho de Dona Salete. O samurai do BDA. Uniforme novo, boné Repsol, mas tá elegante, hein, China? Tá elegante, sim. Olha aí, moçada. Esse lado também com montado cubo aqui. Como vocês sabem, protocolo Águia exige graxa azul. Olha lá, moçada, graxa azul. Olha, olha aqui, moçada. Menino chinês deixou os parafusos ali dentro do óleo diesel para lavar. Menino chinês, duas palavras para você. Parabéns. E vou resumir com duas palavras. Parabéns. Olha aí, moçada. Deixou aqui os parafusos da roda livre pra lavar bem lavadinho. Deixou de molho no óleo diesel aí, moçada. Moçada, pode falar a verdade, né? É um capricho acima do normal, não é? É um capricho acima do normal. É isso aí. Troca da junta da tampa de válvula da Garbosa Azul. Modelo Garboso Azul. A Celeste. Certo? A Celeste. A Celestina. Vamos falar de Celestina. Vou só dar uma olhada aqui. A junta nova, certo? E olha esse estuchinho aqui. Tá vendo esse estuchinho aqui? Pois então. O menino chinês. O samurai do BDA. Ele falou o seguinte. Tava sem, moçada. Na junta velha tava sem esses buchinhos aqui, ó. Aí não tem como fazer. A gente providenciou pro cliente aqui, ó. Um jogo de tuchinho, ó. Beleza? Aí, moçada. Sem esse tuchinho metálico aqui no meio da junta, ó. O parafuso aperta aqui. Aí depois a junta esmaga. Tem um esmagamento da junta que faz a vedação. Mas o parafuso tem que apertar aqui. Se não tem esse tuchinho no meio, o parafuso aperta tanto que esmaga a junta. Certo? E aí empena a tampa e tudo. Beleza? Olha lá o detalhe, moçada. Olha o detalhe do menino chinês. Limpando lá com limpa contato. Só desse limpa contato é bom para fazer esses serviços de higienização assim, viu? De desinfecção, vamos dizer assim. Ficar livre de óleo tudo. É muito bom. Dica de ouro aí do BDA, beleza?
Netão, com que você fez essas buchinhas aí, Netão? Conta pra nós. Então essas buchinhas a gente fez com o... Aí, moçada do BDA, nessa garbosa verde que tá fazendo o freio, e moçada, eu tô com a cúpula do câmbio. Se vocês vissem a folga anterior que tava, esqueci de mostrar. Tava dando volta aqui assim, ó, a alavanca. Trocou a cúpula, mas já tem vídeo no canal da cúpula de câmbio. Esse vídeo aqui no canto, ó, é vídeo de cúpula de câmbio. Essa garbosa, moçada, tá hoje com 428 mil quilômetros rodados. 428. Mas ela andou um tempo sem velocímetro, moçada. Essa caminhonete tem mais de 500 mil, essa caminhonete aqui. Mais de 500 mil. Beleza? Então é isso aí, moçada do BDA. Revisão da Celestina pronta. Celestina porque é azul, tá, moçada? Essa cor azul aqui, ela é característica do ano 1998. Toda vez que vocês virem uma caminhonete azul, esse azul metálico, saibam que existe a altíssima possibilidade de ela ser 98, 97, 98, beleza? Em 99 estreou a cor prata, cinza pérola, aliás. Uma cor belíssima. E vermelho, acho que esse ano de 98 também tinha vermelho também. E cinza, né? Hilux cinza, historicamente, todos os anos de Hilux tem cinza. Porque como eu já disse em outros vídeos, Hilux nasceu para ser cinza. É isso aí. Olha, o menino chinês terminou. O radiador foi, fez um serviço na casa de radiador. A tampa de válvulas. Agora tá montadinho agora aí. Os tuchinhos certinho, bonitinho. Coxinhos do motor trocado. Olha, filtros. Beleza, moçada? Netão, e a melodia? Pois é. Pois é. A melodia vai ser o seguinte, vai ser eu cantando pra vocês aqui, tá? Vou cantar uma ópera. Ficou boa essa melodia aí? Beleza? É o seguinte, moçada. Não tem melodia porque a tampa de válvulas tem que secar a junta, tá? Com silicone. Vamos dar a partir dela amanhã. Hoje é sexta-feira à noite, estamos no final do expediente. Então eu vou encerrar o vídeo dela agora, preparar as perguntas e respostas do BDA, e aí vai ficar sem melodia dessa Celestina aqui, combinado? Beleza, moçada? Eu vou ver se eu pego da outra, a melodia da verde que fez o freio, que tá ali também. Certo? E aí então, vamos encerrar sem melodia, porque não pode dar partida hoje nela. Tem que secar para amanhã. E amanhã é sábado de manhã e eu preciso botar o vídeo de sabadão no ar. Portanto, quando eu chegar aqui, essa caminhonete já vai estar ou entregue para o cliente ou dia de sábado eu não venho, ou melhor. Na verdade, moçada, deixa eu falar a verdade para vocês. Sábado é minha folga, entendeu? Dia de sábado é minha folga. Né, Tina? Pelo amor de Deus, Tina. Dá uma folga, pelo amor de Deus. Entendeu? Então, sábado de manhã eu não estarei aqui para gravar a melodia dela. Mas ficou boa a minha melodia, não ficou? A melodia, ó. Ó, ó, ó. É isso aí. Portanto, dessa maneira. Não vou gravar a melodia da verde não. Não vou gravar também não. Hoje não tem melodia de garbosa, beleza? Desta maneira, nós encerramos esse vídeo e vamos começar as perguntas e respostas do BDA. Vamos começar agora o momento mais esperado da semana. Pergunte ao mecânico Netão. Mais um sabadão. E todos querem as respostas do Netão. É isso aí, moçada. Certamente que sim. Moçada, essa semana foi daquelas top, hein? Eu separei 37 perguntas, inclusive umas muito interessantes sobre o vídeo de ontem de descarbonização. Mas como tinha umas outras perguntas já separadas, e até que eu prometi resposta para algumas pessoas, eu vou deixar algumas para o próximo sábado, beleza? Então, pergunta não vence. Pergunta não vence, a dúvida sempre permanece. Então, para o próximo sábado, vai ter bastante pergunta do vídeo de ontem, da de ontem não, o vídeo de quarta-feira, da descarbonização da Hilux, beleza? Um vídeo interessantíssimo, combinado, moçada? Muito bem, e não podemos começar um vídeo de sabadão, que é o vídeo especial dos inscritos do canal, sem mencionar quem, os inscritos do canal. Moçada, o Silveira recebeu o SW4 dele, moçada. Já trocamos ideia, já falamos e junto com a SW4 eu mandei uma camiseta e mandei adesivo. Moçada,
Vamos fazer o seguinte, olha o vídeo que ele mandou pra mim aí. Olha o vídeo que ele mandou. Netão, tá aqui, chegou a Negona. Queria agradecer, fui buscar com o meu sócio. No caminho até aqui ele já me parou e perguntou se eu queria vender a caminhonete. Ficou espetacular, meu amigo. Tá sentada no chão. Muito obrigado você e toda a equipe aí da Águia. Um abraço. Top, né, moçada? Aí ele comentou comigo que o amigo dele falou assim, nossa, tá parecendo um Fórmula 1, hein? Quer vender? A caminhonete ficou firme, moçada. Ficou estável. Graças a Deus deu tudo certo. Ele tá com a caminhonete lá, funcionando tudo certinho, bonitinho. Nota 10. Nota 10, moçada. Silveira, muito obrigado, cara. De coração mesmo a todos vocês, esses inscritos que estão vindo do Brasil inteiro trazer caminhonete aqui. O Silveira veio de Curitiba. O dos Bits, que começou a dele, mora em Manaus, trouxe a caminhonete de Salvador, deixou aí. O Dirceu, a exterminadora, está nos finalmente das perguntas. Sensacional, moçada, sensacional. Eu já falei, não vou falar nomes, se eu falar nomes, eu acabo esquecendo o nome de alguém. Beleza? Muito bem. Antes de começarmos a sessão de perguntas, tem mais um vídeo, claro, mais um vídeo. Dos compradores das camisetas, isso! O Jadilson Chaves é um que comprou uma camiseta e chegou. Olha o vídeo que ele mandou. Aí, Netão, recebi a camisa aí. Deu certinho, hein, cara? Ficou boa, hein? Aí, ó. Com uma beleza, cara. Pô, ficou show de bola, hein? Abraço aí, cara. É BDA aqui, Águia Automecânica. Netão. Inclusive, na última live, eu falei que ele tinha mandado a camiseta, né? E chegou a camiseta do José Galego também. Olha as fotos do José Galego aí, moçada. Olha a panca do José Galego. Tá parecendo um modelo, né? Da Vogue, né? Como é o nome daquela agência de modelo famosa? Vogue, não, Vogue é nome de revista. Sei lá, São Paulo Fashion Week, eu não sei. Tá pancoso, né? Olha aí, agora ficou mais charmoso ainda. E ele me mandou essa foto ainda, moçada, essa outra foto com a camiseta no motor da V6zona dele, da SW4 V6. Olha o motor, olha como é que ficou a foto aí. Show, né? Então, essa semana eu acredito que todo mundo vai receber suas camisetas, no máximo começo da outra semana. Aí, quem não apareceu nesse vídeo de sabadão, é até interessante um pouco de vídeo aqui e um pouco de vídeo no próximo sábado, beleza? Então, faz o seguinte, vocês vão chegando as camisetas, vão mandando o vídeo, combinado? Aí vai ficar pro próximo sábado agora, tá beleza? Mesmo que eu tô gravando na quinta-feira, vocês sabem, eu gravo na quinta. Mesmo que eu receba o vídeo amanhã, só vai no outro sábado, combinado? Que o vídeo de sabadão vai ficar pronto hoje. De hoje para amanhã. Hoje a noite é longa, moçada. Hoje, não sei se vocês perceberam, estamos gravando um pouco mais tarde de novo. Correria santa. Resolvendo tudo que tem para resolver. Então, show de bola, beleza, moçada? Então é isso aí. Como vocês sabem, tá aqui o Netãozinho e a Garbosinha. Que agora já são do cenário do sabadão, onde todo mundo quer a resposta do Netão. E vamos começar, sabe com quem? Com o meu amigo Amaronito. Muito ótimo. Amaronito Moreira da Cruz. Bom dia, Netão. Essa drenagem do câmbio automático deveria ser com o bujão do kart normal. Quando você esgota, sai tudo, óleo sem ficar nada, nenhum resíduo no fundo do cárter. Não, no caso do câmbio, Amaronito, no caso do câmbio, quando mesmo que você tira o bujão, esgota até ser só um fio de azeite, ainda assim fica muito resíduo no cárter, muito. Você pode ver nos vídeos aí de câmbio automático, quando a gente tira o cárter, tem ali alguns ml. Olha o Fresh Neg. Olha o Diogão. Fica algum, vocês viram aí, troca de óleo de câmbio, o Diogão já tá quase funcionando já, moçada. O Diogão fica aí, ó. O garrado nas orelhas. Aí o que acontece? Você vê que quando a gente tira o cárter tem muito resíduo. Fica, eu calculo ali uns 500 ml de óleo, hein? Uma hora eu vou arrumar uma garrafa, um recipiente aferidor com o recipiente aferidor, né? Que tem a medida de litros, pra gente ver certinho quantos litros, qual é os ml que fica no câmbio quando tira, mas... Mesmo você tirando, por isso, que uma troca de óleo de câmbio verdadeira,
100%, tem que tirar o cárter fora. Inclusive, Amaronito e todos os inscritos do canal, vai ter em breve no canal uma Triton 3.2 2014-15, que fez troca de óleo de câmbio automático. O dono dela fez uma troca, gastou 15 litros, 16 litros, aquela troca por diluição. Coloca 4 litros, sai para dar uma volta, vem, coloca mais 4 litros e foi tirando. Sem trocar filtro, sem tirar imã. A caminhonete não andou nem 10 mil quilômetros, o óleo estava mais contaminado do que o outro velho. E a caminhonete estava soqueando. Fez a troca, protocolo Águia, resolveu. Esse vídeo vai estar no ar aí. Vocês vão ver uma L200, uma Triton 3.2 Hulkmente verde. Vocês vão ver. Beleza, Maronita? Então, sim. Se você tirar só no bujão do cárter, vai ficar resíduo. Por isso, tem que tirar o cárter fora, até mesmo para ter acesso ao filtro, para fazer a troca do filtro e limpeza dos ímãs. Chico Bigode! Caraca, moleque! 655 visualizações e só 119 likes! Galera, não precisa ter vergonha de dar like. Nós aqui do canal somos tudinho humilde. Pode dar like sem medo, sou caipira. Aí, moçada, o Chico Bigode, moçada, o Chico Bigode. Moçada, realmente, vamos dar o like? Vocês ficam deixando o Zeba ficar dando dislike aí. O Zeba sempre, o Zeba tem três Zeba que dá dislike. Teve um Zeba esse dia que eu coloquei o vídeo, corri pra ver o vídeo, já tinha um dislike. Ou seja, ele nem assiste e já dá um dislike. Então acontece, não vamos perder pro Zeba não. Vamos todo mundo dar like? Vamos dar like? Então vamos, ó, o Chico Bigode falou aí, hein. E aquele momento no sabadão que não pode mais faltar. Não pode mais. De quem? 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 Dimas Godoy. Na live a dona Samara contou pra gente, na última live, que ele tá tomando um chá de hortelã ultimamente. Aí ele falou assim, ó, num vídeo de duas SW4. Ele falou assim, ó, parabéns, ótimo vídeo. Aí eu falei, respondi pra ele, sério? Ele falou, gracinha. Falei, ué, o Dimas elogiando o vídeo de Toyota? Não, não pode ser. Aí ele falou de novo, moçada, que ele passa um vídeo aqui, ele falou assim, ó, parabéns, ótimo vídeo. Aí eu falei pra ele assim, ó, eu estou pensando que alguém hackeou o perfil do Dimas. Aí, moçada, a gente já sabe, ele tomou um chá de camomila, de hortelã, e tá, olha, o Dimas tá... Tá fleumático, tá paz e amor, o Dimas tá na fase paz e amor. Mas ele já, o chá acabou, já, essa semana aqui o chá já acabou, tá? Ontem ele já fez o das dele, então o chá de hortelã acabou. Aquele abraço, Dimas. O Dirceu Miranda, o dono da exterminadora, moçada, clara. A caminhonete tá 90% pronta, 98% pronta. Porque 98%, Netão, ele já tá andando com ela, já entreguei. Só falta ele fazer uns martelinhos de ouro, umas coisas, pra gente fazer a parte final do vídeo. E ele falou assim, pessoal, tá esquecendo de dar o like. Moçada, eu coloquei esses dois vídeos de inscrito falando pra vocês verem. Moçada, vamos dar o like, vamos dar like, dá o like aí e se inscrever no canal. Você já tá acompanhando nosso vídeo há quanto tempo? Vamos dar like, vamos dar like. Gilberto Mim, Netão, desgaste no pedal de freio depende também do soldado, da bota... Do solado, da bota e da intensidade de uso. Um abraço. Aí o Vieira falou embaixo. Sim, amigo, concordo com você. Pois eu dirijo muito descalço, daí não dá muito desgaste. Vocês estão corretos, Gilberto Man e Vieira. Por quê? Depende muito do uso. Depende até se a pessoa, em Sinop mesmo, o desgaste vai ser muito mais acentuado em 20 mil quilômetros do que dentro da cidade em 100 mil. Por quê? Porque o fazendeiro, o motorista, ele tá dentro da caminhonete, tá na fazenda, pisa na lama, aquela terra da bota ali é a mesma coisa que esmeril. Mas vejam só, Gilberto Mem, Vieira e demais inscritos do canal. O que eu explanei para vocês sobre o desgaste da borracha do freio é uma evidência de quilometragem. Não é uma prova da quilometragem, é uma evidência, certo? São essas evidências que você, acompanhado de outras evidências, que você consegue determinar qual é a real quilometragem de um veículo. É o desgaste do pedal de freio, o desgaste do volante, desgaste do câmbio, desgaste do couro do banco. Esses detalhes, embora possam ser trocados, evidenciam uma quilometragem alta de um veículo. Vamos supor que tem uma borracha do freio totalmente desgastada e o banco tá novo, tá novinho o banco, o couro do banco, você fala, peraí, mas se lá tá desgastado, aqui tá novo. Por quê? Porque foi trocado.
Então, são evidências para você tentar, quando for comprar um carro usado, olhar essas evidências e tentar determinar mais ou menos qual é a quilometragem do carro. Não é uma prova da quilometragem. Existem esses fatores extra que podem... Podem... São variáveis que contribuem para o assertivo, se assertivo ou não, o desgaste do pedal. Verdade, vocês estão corretos. Mas são evidências que com outros elementos ou outros fatores, você chega a uma quilometragem de uma caminhonete. Beleza, meus amigos? Jason Bitterbender. Engraçado que nas Tritons fabricadas na Tailândia, saiu 4D56 até esses dias. Ou era outro motor 2.5, evolução do 4D56. Talvez a construção ou configuração fossem melhores que a MIT brasileira. Posso estar falando bobagem, mas 4M41 só na Triton BR. Na Wikipédia, em inglês, diz que a terceira geração do 4D56 chegou a ter 131 kW, ou seja, 178 cavalos. A MIT brasileira que errou feio a mão desse motor em alguma coisa. Impossível existirem tanto nesse motor no exterior se fosse ruim igual ao Brasil. Verdade, moçada. Inclusive, um outro inscrito, foi o Antônio Ferreira, falou assim, como é que a MIT do Brasil, né, insistiu tanto nesse motor, sendo... Pode deixar ligado, Penny. Insistiu tanto nesse motor, sendo tão ruim como ele é. Ninguém consegue entender. Isso é uma coisa que ninguém consegue entender. Motor, moçada, no Brasil é muito ruim. Eu sei que existe o seu tio, existe inscrito no nosso canal, que tem motor, que tem uma MIT dessa, que não dá problema. Eu sei, isso acontece. A gente não está falando que todas dão problema. Nós estamos falando que a grande maioria deu problema. Foi aquilo que eu acabei de falar, são evidências da qualidade do motor. Não é uma sentença condenando todos os motores. E aí ele contribuiu que, segundo Jason Bitterbender, até na Triton saiu. Eu desconhecia isso. Porque realmente o 4M41 é excelente motor, moçada. Excelente. Bem melhor que o 4N15, que é o que está vindo nas novas Triton aí 2.4. Beleza? Então, moçada, um pouco de história da Mitsubishi aí no BDA 4x4, o seu canal de caminhonetes classe A. E como é fim de sabadão, participação dos inscritos com conteúdo. É isso aí. Esse é o canal. É o único canal 4x4 do Brasil que os inscritos participam. Com conteúdo, com vídeo, com foto, com os carros. Hoje não foi carro de inscrito, mas foi duas garbosas. Dois modelos garbosos. Aí é sensacional. Jadel Rodrigues, netão com 2T. Um T de Toyota. É isso aí, moçada. Eu falei pra vocês, né? Meu nome agora vai ser Netão com 2T. Vou assinar agora. Netão com 2T. Um T de Toyota só pro Dimas. Assinar o dele é... O Dimas vai assinar o Dimas com 2M. Dimas, um M de Mitsubishi. Né, Dimas? A partir de agora, hein, moçada, se inscreve Dimas assim, ó. Deixa ele estar na tela aí, ó. Dimas com 2 M's, um M de Mitsubishi. Ou, não é M de Mitsubishi. Tem que ser T de Triton, que o Dimas já falou que ele não é Mitsubishiro. Ele é Tritonzeiro. Então vai ficar assim, vai ficar... Dintas. A partir de hoje, o Dimas se chama Dintas ou Ditmas. O que fica melhor, moçada? Ditmas, olha aí na tela aí. Fica melhor Ditmas ou Dintas? Fala aí. Fala aí, dona Sama, qual que fica melhor? Mas vamos colocar um T de Triton no nome do Dimas, hein? You are fake news. Leandrão Oliveira, Netão, a quantidade de ímãs do cárter do câmbio varia de acordo com o modelo? Reparei que em alguns modelos tem 4 e outros tem apenas 3. Aquele abraço. Sim, Leandrão, esse vídeo do CW4 aí foi bem interessante por isso, né? A de 4 marchas tem 3 ímãs e a de 5 marchas tem 4 ímãs, beleza? Então, é normal. Embora o cárter desse CW4 de 4 marchas tenha o alojamento para mais um ímã. Tem mais um alojamento ali, mas só coloca 3. Ah, Netão, se colocar mais um, melhora? Melhora, né, moçada? Tem um lugar mais para reter a impureza. Mais uma troca... Protocolo Águia de 50 mil, não vai precisar mais do que os ímãs. É dessa maneira que vocês viram aí, essas duas caminhonetes. Uma tem 4 ímãs, outra tem 3 e é assim mesmo, tá? Deixa de fábrica. Luiz Carlos Nascimento. Amigão, qual óleo você recomenda para a L200 Outdoor 2006? Luiz Carlos, coloca o óleo 15W40 mineral, tá? E troca com 5 mil quilômetros. Troca óleo, fio, troca tudo. Netão, e se eu botar um 1040 sintético? Pode, claro que pode, moçada.
Mas o óleo da época do seu carro era esse, atendia muito bem, obrigado. Pode usar, o óleo existe ainda? O existe. Na minha caminhonete eu estava usando 1040 da Repsol. Aí eu cheguei à conclusão o seguinte, eu troco com 5 mil, eu vou botar o 15W40, beleza? Sem crise, combinado? Então você é o 15W40 e troca com 5 mil quilômetros. Nessas caminhonetes mais novas que eu uso 1040, aí eu roda 10 mil. Mas eu vou trocar meus motores sempre com 5 mil. Para mim, 5 mil está muito bem rodado, moçada. Por mais que o óleo seja bom, é muita borra 10 mil quilômetros, entendeu? Não é dica de mecânico querendo vender óleo para você. Não é mecânico querendo vender óleo, não. É mecânico falando a verdade para você, da realidade dos fatos. É muita impureza no combustível e aí vai contaminando muito óleo, gerando essa carbonização que vocês viram no vídeo de quarta-feira da Hilux. Então, a troca de óleo de 5 mil... com todos os filtros, ok. O de ar é o único que eu falo para você que você pode, com 5 mil quilômetros, tirar ele fora e dar uma examinada, dar uma limpada para trocar com 10. Mas com 10 mil, troque todos os filtros, beleza? Mas no seu caso, Luiz Carlos Nascimento, 5 mil, óleo do motor, filtro lubrificante, filtro de combustível. E o filtro de ar você limpa. Ainda com 10 você troca tudo. Combinado? Everton, o Dantas vai chegar aí, não vai não? Então, meu telefone tá no modo avião, ele não vai tentar falar comigo aí. Deixa aberto aí um pouco. Então, tá trancado lá? Liga, tem o telefone dele, tem o celular dele na oficina. Tem o número dele no celular da oficina? Então liga pra ele e fala que nós estamos aqui dentro. Tá fechado, mas estamos aqui dentro esperando ele. Fala pra ele aí. Matheus Pereira, Netão com 2T. Em relação ao canal BDA 4x4, não conheço outro maior, mas com certeza é o melhor. Garrado na orelha. E aí, moçada? Que já passado um inscrito falou que o canal BDA, o nosso canal, é o maior canal de mecânica 4x4. Eu fiquei pensando, do Brasil, né? Mas será que tem outro canal de mecânica 4x4 maior que o nosso? Nós estamos com 32 mil inscritos, né? Média de 300 mil views por mês. Bom, não sei. Mas vamos lá, pode ser não ser o maior, mas com certeza é o melhor, é isso que importa. E tem vídeo dos inscritos toda semana, vídeo semanal dos inscritos, moçada, vídeo sabadão dá trabalho, mas eu faço, hein? Falando em vídeo dos inscritos, amanhã não percam, amanhã, moçada, amanhã de manhã, vídeo montagem de motor da Hilux, hein? Não percam, 9 horas da manhã de Brasília. Mauro Franco, o Shakespeare do canal. Netão, o seu canal pode não ser o maior da mecânica 4x4. Particularmente, acho que é. Porém, é o eleito de seus inscritos. Isso sim o torna especial. Tô falando pra você, o Mauro Franco, tudo que ele fala é uma poesia, moçada. Por isso que nós temos que ouvir o Mauro Franco. O eleito dos inscritos. Esse canal é sensacional, né? Só é sensacional porque tem os inscritos mais sensacionais do mundo inteiro, que eu não troco por nada nesse mundo. Uns inscritos de ouro. Nélio Souza, parabéns pelo serviço. Amanda deu o parecer do filtro com defeito. Abraço a todos vocês. Moçada, Amanda deu o parecer. Ou melhor, iniciamos o procedimento de garantia. Tudo foi feito pelo Diogo Micheletti. Palmas pro Diogo Micheletti. Aí vem o desespero, machucando o coração. Eu me entrego por... Eu falei, Diogão, tô na correria santa aí, tô sem secretária. Alguns meninos entraram, aí você vai treinar, você tem que treinar, não dá atenção, não deu certo, sai. E vocês sabem a minha política de contratação, eu gosto de contratar certo, por isso que demora mais. E aí eu falei, Diogão, faz o seguinte, cuida você disso aí pra mim, liga no 0800, entrou em contato com o pessoal ligou pra mim, ligou pra ele, o pessoal deu todo o respaldo. Então, eles já foi enviado o filtro, já tá tudo pronto, tá em trâmites. Assim que a gente souber, assim que eles mandarem para nós o parecer, a gente passa para vocês aqui. Vou fazer um vídeo especial do filtro Man, beleza? Conforme for, pode ser até um vídeo de sábado. Se tiver um conteúdo aí que der certinho, num vídeo de sábado eu falo, ou faço um vídeo especial do parecer da Man, beleza? Vamos ver. Quando chegar o parecer, a gente conversa sobre isso aí. Elgar Rafi, de Cuiabá, agarrado na orelha. Muito obrigado, Netão, com 2T. Por mais um BDA de sabadão que foi assistido dentro do protocolo de parceria Águia 4x4. Ou seja,
sem pular qualquer anúncio. É a nossa forma de fortalecer o canal. Aquele abraço a toda a família Águia 4x4. Aí eu falei para ele, Rafi, nós que agradecemos. Moçada, o Rafi deu uma ideia interessante. A primeira é que ele não pula os anúncios, você sabe, deve ser não pular os anúncios, você valoriza o canal pro YouTube. A segunda, que ele falou o seguinte, uma coisa interessante, mas dá pra gente fazer. Você tá mexendo no computador, vai deixar ele ligado alguma coisa, põe o canal, os vídeos do canal, vai lá naquele mix, né? Tem aquela playlist do canal, o mix do canal. Coloca pra ir assistindo em outro navegador, põe no mudo e deixa passando. Deixa passando. Vai passar os anúncios, vai pulando e pronto. E aí vai dando minutagem pro canal. E aí quando vai dando minutagem, e claro, o like, tem que dar o like, o YouTube indica para mais pessoas, vai indicando, o canal vai crescendo, daí um pouco a gente tá com o nosso canal bombando, moçada. Em alta e tudo mais, beleza? Ideia do Raf que, ó, ele fez o protocolo de parceria, olha aí. O Raf inventou aí, moçada, protocolo de parceria Águia. Não pula os anúncios dos vídeos. Um abraço, Raf. Solimar Escopel. Bom dia, Netão. O filtro de câmbio que você usa é o genuíno Toyota? Vou fazer a troca do óleo do câmbio automático em SW4 na Savaralto Toyota Porto Alegre. Mas eles não tinham o filtro, tive que encomendar. Em outro lugar, iam colocar um filtro de outra marca, metade do preço, mas fiquei com medo. Solimar Escopel, já tá vindo filtro. Moçada, quando a gente fala, às vezes até eu, de forma equivocada, uso a palavra paralelo para descrever uma peça ruim. Às vezes a gente usa essa palavra, mas não. Toda peça que não é original da fábrica, ela é uma peça paralela, que ela está paralela à original. É só uma questão de posicionamento de mercado. Se você comprar um filtro Solimar de marca de qualidade, não tem problema algum. Mas o indicado mesmo é o original. Eu estou usando, por enquanto, o original. Os clientes, alguns estão falando de outros filtros mais baratos. Vou testar alguns filtros e vamos vendo aí certinho. Mas por enquanto a preferência é original, tá? Tayuri Polesso, Netão com 2T. Continue com muitos Top Gun, muitos Oscar Goes To, muitos meninos chinês, filho de Dona Salete, milionário, muso, protocolo águia, bicada no peito do like, fresh neg, zebra e suas patinhas, dentre outros. Pois isso é a marca registrada do canal de mecânica Águia 4x4, o melhor canal de mecânica da sua caminhonete. Aqui em casa temos o S10 2016 Flex 2.4 de 144 cavalos. Só de assistir seus vídeos, dá vontade de turistar Sinop e deixar a caminhonete receber uma revisão preventiva do protocolo Águia. Acredito que esse mesmo motor era utilizado na S10 Pitbull e recebeu autorizações para essas caminhonetes mais novas, para continuar sendo utilizado. Por acaso você teria como confirmar isso? Abraço do Rio Grande do Sul, tchê. Olha aí, moçada, do Tayuri Polesso. Moçada, aqui teve o Henriquinho, é o nome do rapaz lá. Como Henrique é um nome qualquer, não estou constrangendo ninguém. Henrique, como tem neto Zeba, tem neto mecânico bom, enfim. E aí o Henriquinho, moçada, falou que não aguentava mais tanto Top Gun, tanto Oscar Goes To, tanta brincadeira que atrapalhava a concentração dele. Aí eu falei isso no vídeo, o pessoal falou aí, ó. O Tauro falou, não, Neto, pode continuar. É marca do canal, moçada. É marca do canal, entendeu? É marca do canal. É que nem o vídeo longo. Eu fiz a enquete. A enquete está com mais de 600 votos. O pessoal falou, quer um vídeo longo de 2 horas? O pessoal falou, sim, 76% nesse exato momento querem um vídeo de 2 horas. Eu podia fazer em 3 partes ou melhor, 4 partes de 30 minutos? Poderia. Mas ninguém quis, todo mundo quis o vídeo de 2 horas. Ou todo mundo não, né? Todo mundo é muita gente. A grande maioria quis o vídeo de 2 horas. Então, sabadão, amanhã de manhã, domingão, vídeo de 2 horas, tô de montagem de motor de Hilux, beleza? Aí aquelas pessoas que preferem um vídeo mais curto, moçada, assiste de 2 vezes. Assiste na velocidade 1.2, 1.5, aumenta a velocidade do vídeo, enfim. Dá os pulos. Porque é um vídeo... Moçada, eu vou falar uma coisa pra vocês. Não é por nada, o vídeo ficou top, hein? O vídeo ficou muito top, cara. Muito top mesmo, beleza? Não percam amanhã, não percam. Beleza, Yuri? Quanto ao motor da S10, 2.4, 2016... Ô, Tauro, eu posso estar enganado, mas esse motor aí é o mesmo daquele família F2, né? Família 2 da Volkswagen, da Chevrolet, que vinha nos Vectra, essas coisas. Não é esse motor que das Pitbull mais nova, que tem 200 e poucos cavalos. Não é, não.
é o vídeo, é aquele motor antigão, entendeu? Aquele motor antigão. Então, não posso te confirmar isso aí. Até no último vídeo, passa um dia na Águia, tinha S10 lá, Flex, que trocou aquele carvão ativado lá, né? Você viu o motor dela? Ela é 2015, aquela caminhonete, não é? 2014. Enfim, ela tinha aquele motor antigo da linha lá que eu falo do Monza. Enfim, foi no Vectra e tudo. Esse aí, eu não sei se é desse motor que nasceu aquele super motor flex da S10 com 200 cavalos. Não sei se é dele. Não tenho esse conhecimento. Vou dar uma pesquisada pra você, beleza, Tayuri? Valdivino Nogueira, vocês são demais. Parabéns pelos vídeos. Nestão, fala sobre a Hilux 2016 manual. Quais qualidades? Valdivino Nogueira, Recanto das Emas, Brasília. Valdivino, essa Hilux aí, cara, a 2016 é uma baita caminhonete. Ótima. Eu te aconselho a comprar a 18 em diante. Ah, Netão, por que você é tão boa assim? Porque a 2016 entrou muita poeira. Entrou muita poeira e a contramedida era feita nas concessionárias. Aí nas concessionárias tem mecânico bom e mecânico zeba. Isso é fato. Isso é fato. Vai ter um vídeo em breve aí de uma Hilux 2020 com... Vocês vão ver. Uma Hilux 2020 de serviço de direção. Vocês vão ver a zebista na revisão daquela caminhonete. Vocês vão ver. E aí o que acontece? Eu não sei. Às vezes um mecânico bom fez a como é que era o nome? Aquela afetação da caminhonete. Outro pode ser perfeito o zeba que fez. Portanto, eu vou comprar uma dessa nova aí 2017, 18 em diante. 17, 18 em diante. Essa caminhonete é muito boa. O que eu não gosto muito dela, essa manual, é engate da ré. É muito ruim engate da ré. Difícil de engatar. Muito difícil de engatar a ré dela. E a primeira e a segunda também. Esse câmbio não ficou muito top, não. Não gostei, não. Só se você quer uma manual, ok. Se não, parte para uma automática logo. Beleza, Valdivino? Essa caminhonete nunca deu problema de bico. Nunca deu problema... problema corriqueiro, né? Problema repetitivo de bico. Mostrar o Dantas. Valeu. Valeu? Manda, vai aparecer no vídeo sabadão. Não, não, o seu vídeo é só mês que vem. Só mês que vem. Mas esse aqui eu tô gravando de sabadão. Tranquilo. Entendeu? Mostrar que é o Dantas, escrito de Sinop. Trouxe a Hilux dele aí. Ficou top. A bicha agora ficou com a força. Como é que ficou? Ficou ótimo. Ficou 100%. Quem quiser seu carro, sua caminhonete, fica 100%. Vem na Águia Veículos em Sinop. Fala com o Netão. É o cara. Beleza? Aí, moçada. Fiquei até sem jeito agora, hein, moçada? Estamos aqui fora de hora aqui gravando o vídeo de sabadão. Ajeita aí. Estamos aqui gravando o vídeo de sabadão. O Dantas veio buscar a caminhonete dele. Já, veio buscar, não. Ele já foi testar e veio acabar de acertar. Beleza? Ficou boa? Beleza, ficou boa. Tranquilo. Ficou bom demais. O próximo vídeo, olha o câmbio automático, hein? Tranquilo. Boa demais, Dantas. Um abraço. Falou. Tchau, tchau. Aí, moçada. O Dantas, saiu dele 2010. A Hilux dele, tô gravando o vídeo do dia, do mês que vem, tá? Tô gravando, tô captando os vídeos aqui. Pro mês que vem tem o vídeo dele, beleza? Então, Valdivino, é a Hilux 2016. Eu não gostei do câmbio manual da Hilux nova, moçada. Não gostei. Essa 2020, da direção que eu falei pra vocês, o câmbio dela é horrível. Netão, você tá falando mal da Hilux? Eu já disse pra vocês. O defeito que eu achar na Hilux, eu vou contar pra vocês. Eu vou contar. E pra mim, esse câmbio manual da Hilux nova aí, ou 16 diante, não é bom esse câmbio. Não é bom. Então, eu optaria pelo manual. Não, não é que ele é bom, não é que ele é ruim de fraco. Não é isso. Eu tô falando que ele não é bom de engate. Eu não gostei dos engates. Engates imprecisos. Eu não gostei. Mas... enfim, pode ser só essa caminhonete. As outras que eu andei, que é bem raro, né? Caminhonete manual é bem raro hoje em dia. Pra você ver como é que mudou o padrão, né? Mas de qualquer maneira, eu gosto mais do manual até 2015. O câmbio manual da 2015 é justo aquele câmbio. Aquele câmbio é perfeito. Então, o cuidado que você tem que ter nela é com aquele filtro pressurizado, né? O filtro é R$700 na concessionária. Eu aconselho a mão de obra pra chegar nele, fazer um serviço Top Gun, né, moçada? Fazer um serviço Top Gun. Tirar o filtro, descarbonizar ele para o tanque. Agora fazer que nem o Zeba faz nos vídeos de internet aí. Enfia a mão aí, que o Zeba tem a mão do dedo do senhor fantasma, do homem elástico, né? Ele enfia a mão lá dentro, não sei que jeito. Ele consegue botar a chave por trás e vai quebrando tudo e troca o filtro. Pelo amor de Deus, gente. Poxa vida, faz um serviço porco para cobrar mais barato. Aí tem gente que prefere serviço assim, né? Não, faz o seguinte.
Aqui na oficina a gente troca o filtro, já descarboniza, já limpa o tanque, já deixa uma revisão. Poxa vida, esse filtro é para trocar com 100 mil quilômetros? Com 100 mil você não vai limpar o tanque, não vai descarbonizar, entendeu? Então essa 16 tem esse cuidado especial. E o resto, meu, só alegria, beleza? Valmir Freitas, Netão, a Toyota precisa homologar esta nova denominação de cor, nevascamente branca. Aí o Lincoln falou assim, aonde que o Netão arruma esses nomes? Aí o Valmir Freitas falou, é um filósofo. Ô moçada, inclusive a caminhonete do Spitzer já começou a revitalização, tá? A da exterminadora do Ditiel já terminou, a gente já tá andando, tá nos finalmente. E a do Spitzer já começou, já tá desmontada. Qual que é o nome dela? Eu tava pensando em chamar ela de Nevasca. Ou então Espuma Marinha. O que vocês acham? Vou falar pra ele. Ô Spitzer, você tá assistindo esse vídeo aí? O que você achou desses nomes aí? Nevasca, Espuma Marinha, Bola de Neve. Não, Bola de Neve não, né? Enfim, vai pensando aí. Brilho, Sol Nascente. Não, Sol Nascente é amarelinha, né? Enfim, vamos pensar em alguma coisa. E o Almir Freitas novamente. Netão, o óleo de câmbio automático que você utiliza tem a mesma especificação para o câmbio 4 marchas e 5 marchas ou tem diferença? Sim, Almir Freitas, o óleo que eu uso é o mesmo tanto para o câmbio 4 marchas da Hilux, quanto 5 marchas, quanto para o câmbio da Triton, como o câmbio da Ranger, da Nissan e da S10. E de câmbio automático de Corolla e de todos os outros carros que eu estou trocando aqui, eu uso óleo da Repsol. Por quê? Porque o óleo está completo, ele atende todas as normas e especificações dessas marcas. Olha a ficha técnica do óleo aí. Olha a ficha técnica desse óleo aí, moçada. Olha a quantidade de marca que tem aí. Olha aí. Atende tudo, praticamente. Tudo é muito. Atende a grande maioria dos carros. É por isso que eu estou muito satisfeito de ter fechado parceria com a Repsol. E eles vão entrar firme, moçada, no Brasil. Eu já falei para eles trazer fluido de freio e tudo. Graxa, trazer tudo. A gente tem a linha completa aqui de Repsol. Beleza? E sim... É o mesmo óleo, veja só, é o mesmo óleo, o Repsol, tá? Esse Repsol que eu uso aqui. Cuidado que tem outras marcas aí que aí não atende. Aí, cada um no seu quadrado, beleza? E para encerrar mais um BDA de hoje, o Wallace Pinheiro. Todo BDA é bom. Esse de sábado não pode faltar. Pena que no domingo não tem, mas o Netão precisa descansar. É, moçada, é isso aí. Mas amanhã tem. Wallace, amanhã tem. Não perca, amanhã de manhã... Vídeo montagem de motor de Hilux. 2 horas de vídeo. É pra matar a vontade de assistir BDA amanhã, hein? E, moçada, como eu falei pra vocês, nós temos vídeo segunda, terça-feira live, quarta, quinta. Na sexta ficou aquele dia coringa. Às vezes tem, às vezes não tem. Ontem não teve, né? Moçada, como eu falei pra vocês, é difícil, moçada, manter vídeos diários num canal... Mais cuidar da empresa, da família e tudo mais, moçada. Eu tenho 3 meninos para dar atenção, tenho uma esposa para dar atenção, uma empresa para cuidar. E aí chego em casa, moçada, aqui agora, já são 18 horas, ó, 18 horas e 7 minutos. Eu vou sair daqui agora, vou direto para casa, tomar banho, jantar, editar o vídeo sabadão. Aí coloco os prints das perguntas. Quem é editor de vídeo sabe o trabalho que dá fazer um vídeo como esse aqui. O cara sabe, o cara olha e fala, rapaz, eu vou aqui, moçada, até meia-noite, 1 da manhã. Aí deixo renderizando e vou dormir. Amanhã cedo, como eu tenho que fazer em 2 partes, aí amanhã eu renderizo as outras 2 partes, aí depois eu faço o upload dele entre amanhã ou no sábado antes dele ir ao ar, às vezes é sábado antes de ir ao ar. E aí acabo de lanço na hora, beleza, moçada? Então, vídeo sabadão, ainda bem que vocês gostam. É o vídeo dos inscritos, então já é tradição, é vídeo dos inscritos. Eu acho que nós somos o único canal que tem um vídeo de inscrito, né, moçada? Com participação, com foto, com vídeo, com carro, com tudo, com as caminhonetes dos inscritos, enfim. Beleza? Aproveitando disso, moçada, que a exterminadora está pronta, o vídeo dela também vai ficar longo. Eu acho que vai ser um vídeo de domingo. Não sei se vai ser um vídeo de sabadão, por causa do... vai ficar muito longo. Aí passa de 2 horas, gente. Se eu pegar o vídeo e mais as perguntas, passa de 2 horas. Aí fica muito longo, né? Vamos ver certinho o tamanho que vai ficar o vídeo da exterminadora e a gente volta a se falar. Ou eu faço um link, uma enquete, aliás, ou eu faço uma pergunta na live e a gente dá um jeito, beleza? O vídeo da exterminadora, a caminhonete do Dirceu, que vocês viram aí no vídeo aí, ela com a trilha sonora dela. Desta maneira, nós encerramos mais um Pergunte ao Mecânico Netão. Ah... Thank you.
Moçada, como eu sempre falo para vocês e repito, muito agradeço a Deus pela vida de todos vocês, pessoas maravilhosas, inscritos maravilhosos, pessoas realmente boas. Que Deus abençoe cada um de nós, a nossa família, protejamos a nossa família, gente. É, como eu falei para vocês, eu estou fazendo entrevista para a secretária, as pessoas não estão se qualificando, as pessoas não estão buscando informação, conhecimento, profissionalismo, não busca nada. É impressionante. É, quando eu estava procurando pesista, uns rapazes de 25, 22, 23 anos, rapaz não, né, gente? Rapaz acho que até 21 anos, né? A partir de 21, já é homem, né? Já é homem feito. Sem carteira, gente, sem carteira. A primeira coisa que eu fiz quando eu fiz 18 anos foi tirar carteira. E com 21 eu tirei carteira D. Eu vim para Sinop com 25 anos, eu vim com a carteira D. Eu falei, bom, se não der certo a oficina, eu vou ir no motorista. Mas enfim, eu vim para vencer ou morrer, como eu falei para vocês. É aqueles plano B que a gente tem na mente, né? Mas graças a Deus, Deus honrou e tamo aqui, moçada. Beleza? Portanto, vamos se qualificar aí, galera. Essa geração que está vindo, que ouve, essas crianças que estão me ouvindo, profissão, ninguém tira de você. Profissão é conhecimento, né? Profissão é um nome técnico para conhecimento. Então, conhecimento, ninguém tira de você. Ninguém tira. Seja profissional na sua área, seja profissional. Beleza, moçada? E para os pais, incentive seus filhos a fazerem o que gostam, tá? Não o que você quer que ele seja. Se por acaso o que você quer que ele seja, ele goste de fazer, glória a Deus por isso. Mas se o que você quer que ele seja, ele não gosta de fazer, não insista. Você não vai tornar uma pessoa infeliz para te agradar. Não, isso é egoísmo. Você tem que ter um amor de tal maneira que a felicidade da outra pessoa amada por você te faz feliz. E não o que você queria que ela fizesse. Certo? Quando você ama uma pessoa de verdade, a felicidade dela te deixa feliz. Portanto, o que ele pretender fazer, o apoie. Claro, desde que seja justo, correto, puro e justo diante de Deus, beleza? E já que é um vídeo de sabadão, não podemos encerrar de outra maneira, a não ser com a mensagem das gêmeas. Oi, gente! Eu tenho uma novidade muito legal para contar para vocês. O canal do Tio Neto tem 30 mil inscritos e está bombando, né, Ana Luísa? É sim, então não se esquece de dar o seu like, se inscrever no canal e tocar o sininho das notificações. O coração. Beijo, Neto! Quer ficar por dentro do mundo 4x4? Se inscreve nesse canal. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço!